Ah, as duas ilhas! Dois lados da mesma moeda! Delos, sagrado local de nascimento de Ártemis e Apolo, e Míkonos, onde as pessoas fazem tudo o que é proibido em Delos. Leia o bilhete de novo. Mistios, portador da águia, é você! Aldarques, o cruel líder da ilha de Delos, tira dinheiro dos nossos bolsos e comida das nossas bocas. Tudo para aplacar sua... insaciável. Isso! Sua insaciável sede de poder! Podarques é um deles, Barnabás. Dos que estão caçando minha família. Continue. Somos um modesto, porém ferrenho grupo rebelde que pagaria generosamente por sua ajuda em derrubar nosso vil opressor. Rezo para que os ventos guiem seu navio à nossa costa, Mistios. Nosso povo está morrendo. Assinado, Kira. Estou aqui pela cabeça de Podarques. Os rebeldes me levarão direto até ele. Estas ilhas são tão belas, Alexios. Ao menos visite o santuário de Apolo antes de começar a arrancar cabeças. O bilhete fala onde Kira está? Há dois lugares marcados. Um acampamento ao longo da costa noroeste e um esconderijo que parece ficar embaixo da cidade. Podarques parece ser um homem cruel. É pior que isso. Uma vez ouvi dizer que uma família atrasou seu pagamento aos deuses. Podarques enviou seus homens à fazenda deles e tirou os pequenos da cama. Quando a Mater e o Pater levantaram para alimentar os animais, descobriram que eles já estavam se alimentando dos corpos dos seus filhos. Quanto antes eu mandar esse monstro ao Hades, melhor. Até Hades estremeceria na presença dele. Este lugar parece... legal. Esta ilha tem uma história gigante, amigo! Não temos tempo, Barnabás. Eu falei gigante literalmente. Míkonos tem história com eles. Apolo costumava ser amigo dos Hiperbóreos do Norte Nevado. Até que um dia, eles enviaram duas donzelas e cinco dos seus homens a Delos com oferendas para o filho de Zeus. E nunca mais foram vistos. E Míkonos? A ilha em si foi formada com os cadáveres de gigantes mortos pelo lendário Heracles. Minha mente divagou. O que dizia mesmo o bilhete? Mistios, portador da... A versão curta, por favor. Podarques, líder cruel, sede de poder, pagaria generosamente grupo rebelde, povo morrendo. Está na hora de ir ver essa Kira. Vou deixar o navio pronto para caso precisemos de uma... partida imediata. Aquilo foi na Cefalônia. E culpa sua, na maior parte. Hare, Alexios. Hare, Barnabás. O esconderijo rebelde é lá. Ugh.
Parece um bom lugar para um esconderijo. Procuro por alguém chamado Kira. Eu vim em resposta ao pedido de ajuda. Você errou. Veio para nos espionar? Ateniense. Ou talvez você seja a própria Atena? Com um disfarce imundo. Pareço mesmo um espião para você? Podarques e seus homens têm nos caçado e matado sem misericórdia. Eles por toda parte. Ele não descansará até matar todos seus opositores. Somos tudo o que sobrou da resistência. Essa é a primeira noite que não estamos lutando para sobreviver. E talvez seja a última. E de repente, você aparece. Foi por isso que vim. É o seu símbolo, certo? Você é o Mítios que porta a Águia de Zeus. Peço desculpas. Estes são tempos perigosos para todos que estão em guerra com o Império Ateniense e a Liga de Delos. Eu sou Kira. Seu bilhete fala de Podarques. Eu vou encontrá-lo. A casa dele fica na costa, a norte da cidade de Mykonos. Mas ela é altamente protegida. Nunca conseguimos chegar perto o suficiente sem sofrer grandes baixas. Foi por isso que chamei você. Achei que Delos era o coração da Liga de Delos. O maior orgulho de Atenas. E éramos. Até Atenas tomar todo o tesouro que a Liga tinha em Delos. Por quê? Para erguerem uma estátua de Atena zombando de Apolo. As pessoas imploraram para Podarques não confiar o tesouro a Atenas, mas a sede de poder dele o ensurdeceu aos apelos do seu povo. Se as coisas estão tão horríveis, por que Delos não abandona a Liga? Podarques envia soldados atenienses para coletar dinheiro de todos nós. Assim que isso parar, navios atenienses reduzirão nossas ilhas a cinzas. Vim para ajudar a lidar com um homem, não para guerrear. Foi por isso que falei da rebelião para o poderoso Alexios. E também para Esparta. Podarques se achou outro acampamento e enviou soldados atenienses para atacá-lo. Malaca! Você e seus rebeldes estão bêbados demais. Deixem os soldados comigo. Você acha que vou perder uma chance de matar atenienses? Você é quem está bêbado aqui. Esparta atendeu seu pedido de ajuda? Um polemarco chamado Tálitas e alguns espartanos desembarcaram em Mykonos pouco antes de você. Estamos indo para o acampamento deles, certo? Tálitas precisa de nós agora. Ainda jamais admita. Parece um espartano. Vamos, não demore.
Anda! Melhor eu ir falar com esse espartano. Ah, você lutou bem, Kira. Você também, espartano? Eu já fui. Mas isso foi há muito tempo. Sangue espartano é eterno, estranho. Como se chama? Esse é Alexios. Foi dele que falei pra você. Meu nome é Thaletas. Eu era polemarco dos espartanos aqui. Era? Nosso navio foi afundado. Nossos generais mortos. Restam poucos de nós. Soldados morrem. É o que eles fazem. Lamentaremos essa perda depois. Ela tem razão. Não devíamos ficar parados aqui, ensopados de sangue ateniense. É seguro no esconderijo. Vamos conversar lá. Você irá ao esconderijo agora ou nos encontrará lá depois? Não há tempo a perder. Iremos para o esconderijo agora. Quanto tempo até Podarques nos achar? Estamos debaixo do seu nariz. O nariz dele é tão empinado que ele não acharia a estátua de Ártemis Agrotera nem se estivesse em cima dela.
Sabemos onde ele vive. Por mim, derrubamos a porta e enfiamos nossas lanças na cara dele. Esse plano é horrível. A falange espartana é impenetrável em um ataque terrestre. Não quando vocês são só 12. Você pensa com o coração e é disso que gosto em você. Mas entenda que há um general para esses homens agora. Você precisa pensar com a cabeça. Você só sabe se esconder em cavernas e espreitar das sombras. Não viemos aqui para isso. Viemos lutar. E lutaremos. Mas estamos em desvantagem. Precisamos ser estratégicos. Alexios, o que acha que devemos fazer? Kira tem razão. Atacá-los de frente seria suicídio. Navegar para cá foi suicídio! Meus homens estão na praia agora. E é lá que estarei. Thaletas, pare! Se decidir que realmente quer vencer esta rebelião, venha me encontrar. Espartanos. Não ligue pra ele. Só está precisando chutar alguma coisa. Mas fico feliz que concorde comigo, Alexios. Me encontro no templo de Artemis. Lá poderemos discutir como derrotar Podarques. Esta será uma rebelião bem longa.